Fala galera, tudo bem com vocês? Estamos começando aqui mais um vídeo no canal Fê Gourmet. Olha eu de volta aqui, né? Para a alegria de muitos e tristeza de alguns. É, meu, é impressionante o que eu vou falar aqui, mas é a grande realidade. Como vocês já viram no título do vídeo aí: Mendigos em Portugal? Tem mendigos em Portugal? Pô Fê Gourmet. Você só, só vem aqui trazer vídeos depressivos, só vem aqui trazer vídeos. É, pra entristecer a gente que tá querendo ir para Portugal. Cara, se você tá querendo ouvir maravilhas, não adianta você vir aqui no meu canal. Pode ter certeza que aqui você não vai ouvir maravilhas De Portugal hoje. Tá bem? Você vai vir só a grande realidade do que tá se passando aqui. Ponto final. Gostou não gostou? Não gostou? Vaza do meu canal, meu. Deixa o dislike, sai fora. Eu não preciso de você para nada. Vim aqui encher meu saco. E esse vídeo aqui vai para a maioria, desse, esse vídeo aqui vai para as pessoas, para os portugueses mais, porque se o país está uma merda é porque esse governo do PS está no comando há muito tempo e vocês votam errado. O socialismo é isso, é isso, entendeu? É isso. Ponto final. Eu vou ler uma reportagem aqui, ó. De Timor para uma caixa de cartão de Martim Moniz. Dezenas de imigrantes esperam na rua a chamada prometida do patrão. Sempre viram em Portugal um destino para uma vida melhor, mas muitos timorenses chegam através de esquemas ilegais e acabam de viver em condições precárias. Só este verão entraram em Portugal cerca de 3 mil. Só este verão, tá bem? junho, julho e agosto. Durante três meses chegou mil por mês. Não é muito? Parece que não é muito, né? Mas se liga. É... Sem trabalho no Alentejo. Muitos, muitos rumam ao capital e quando o dinheiro acaba ficam a pernoitar na rua. O alerta partiu do Martim Muniz. Galera, é o seguinte: o presidente de Portugal foi lá em, em Timor em maio, fez lá aquelas, né, aquelas, aquela coisinha dele tirar de selfie, selfie, né, selfie, o Marcelfe, né, o Marcelfe, o presidente, o vosso presidente, né? O selfie foi lá tirou selfie, fez alegria, fez todo mundo rir, todo mundo feliz, porque o negócio dele é esse, é fazer todo mundo ficar. Todo mundo falar, ai que presidente, legal! E ele prometeu lá pra galera, falou: olha, por que vocês não vão para lá? Né? Vão pra Portugal, mas vão devagarinho. Ele falou, ah, eu, vou, eu vou deixar um vídeo para vocês aqui embaixo, depois, no final do vídeo, vocês assistem. Vão devagarinho, não, vão, não vai tudo de uma vez, senão o ministro das Finanças vai me dar na cabeça. Ele ainda falou isso lá, vou devagarinho. Só que, pô. Deixa eu falar uma coisa para vocês aqui. O presidente de Portugal é a mesma coisa que os youtubers, os youtubers brasileiros aqui em Portugal. Eles fazem o quê? Vendem um peixe maravilhoso para todos vocês. O que acontece? E vocês acreditam. Aí o que vai acontecer? Vocês, claro que vocês vão, vão acreditar, né, mano? Fala, pô, eu vou pra lá. Tá cheio de trabalho em Portugal. Tá cheio de casa para alugar, tá cheio de moradia aí barata. Vou pra Portugal, mano. Vou lá receber bem, vou lá ganhar um dinheiro. Chega aqui, pum. O que aconteceu? Ele chegou lá, falou pros caras: Não, vocês vão para lá devagarinho. Prometeu até o um passaporte pros caras, mano. Prometeu até passaporte. O que aconteceu? A galera veio. Muitos fizeram um empréstimo lá. O cara falou que se não pagar o um empréstimo, vai preso. Entendeu? Ele vai ter que pagar o um empréstimo até dezembro. O que? Resumindo e concluindo, o que aconteceu? Essa galera veio com força para cá. Não tem trabalho. Porque eles, eles trabalhavam lá no Alentejo, na, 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 na plana das frutas e tudo mais. O que, que eles foram fazer? Foram para Lisboa, né? Para capital, onde tem mais oportunidade. Não conseguiram trabalho. Um cara lá alugou casa para ficar e não fica. E quem que paga a conta no final disso? É o otário aqui. Quem que paga a conta no final disso? Somos todos nós que contribuímos para a segurança social. Só que quem chamou? Quem chamou eles para vir para cá? Marcelo. Cara, eu fico, eu fico impressionado quando eu venho aqui falar algumas, algumas verdades do país e eu vejo alguns portugueses vir aqui me criticar. Até próprios brasileiros também. Ah, não tá feliz aí, volta pro Brasil, porra, mano. Quem disse que eu não tô feliz aqui? Primeiramente, eu já falei alguma vez aqui que eu não estou feliz em Portugal. Eu já falei. Eu já falei que tá ruim para mim. Eu já falei que tá ruim para mim? Eu não posso reclamar como cidadão? Eu não posso reclamar agora. Ah, tá ruim, volta pro Brasil. É o um discurso de, de, de trouxa. Tá ruim, oxi, volta pro Brasil! Ah, meu! Ô. Pelo amor de Deus, né? Eu não posso reclamar. Como vocês estão reclamando no Brasil aí? Eu moro em Portugal, vivo em Portugal e tem direito de reclamar como qualquer outro cidadão que vive aqui, que paga os seus impostos. Agora, esses caras estão lá, dormindo na rua, né? Pô, dá até pena de ver gente com, com criança lá, meu, puta, um bagulho zoado. E no final da conclusão, quem que paga isso? Somos nós. Mas o PS é isso, o Partido Socialista é isso, mano. Vamos ajudar, vamos ajudar. Vamos acolher, vamos ser amigos. Só que né, chega, chega nessa, na, na, na hora H, o que acontece? Por que, que não pega esse povo que tá lá na rua e coloca num abrigo? É despesa, né? Foram palavras malditas, né? Mal colocadas, que eu quero dizer. Malditas é mal colocadas. Por isso que eu falo pra vocês, galera. Não acreditem em tudo que vocês ouçam. Não acreditem em tudo que vocês veem na internet. Não acreditem em tudo que falam pra vocês, cara. O próprio presidente foi lá e falou pra galera aí: vim pra Portugal. A galera chegou aqui em bando. É a mesma coisa que eu chegar lá na, numa roda de, de brasileiro e falar: ó, oh, lá no Brasil, vou de Brasil de férias e falar o seguinte, mano: em Portugal, 10 brasileiros lá chegam assim, ó, em Portugal, tu ganha lá pra caraca, ganha mil, mil euros por semana, mano. Tu vai arregaçar de ganhar dinheiro, mas ó, vai na manhã. Beleza? Aí tá lá o. o vou, vou dar um exemplo aqui. Tá o, o fulano de tal 1, fulano de tal 2, o, o 3, o 4, 5, 10 fulanos de tais lá. Aí o cara, o, o que tá. O, o que ouviu a história uma vez falou: Puta, tá, mano, eu vou eu vou agora, tá louco? Aí o outro também falou: Também vou, mano, que é que se dane, eu quero mano... eu vou. Ter... E encontrou todo mundo no aeroporto, todo mundo é vindo de uma vez. É lógico que acontecer isso. É lógico que acontecer isso. O que aconteceu? A merda que tá acontecendo pessoas dormindo na rua. Não tendo o que comer agora. E, e olha que não está muito frio ainda, hein? Não está muito frio ainda. A partir do mês que vem, o frio começa a pegar. O que, que vai acontecer? pessoas vão sofrer mais ainda. Por causa de palavras mal colocadas. Eu vou deixar aqui embaixo um link do, do vídeo do, do Marcos, onde ele postou a reportagem da SIC para vocês verem que eu não estou mentindo. Também tá vocês clicam no vídeo aqui embaixo, escrevem lá embaixo. Vem através do Fegourmet, Gourmet, vai lá no canal dele e vem lá a reportagem que ele postou lá da SIC, passou na SIC. Eu só tô dando minha, minha humilde opinião aqui, dou a quem doer. Para mim, eu acho que o presidente é muito oba-oba, entendeu? Na hora de ajudar, os próprios portugueses não ajudam. Muito português aí passando fome, muito português passando necessidade. E o próprio presidente, o próprio Estado, prefere ajudar muito mais os imigrantes do que ajudar os próprios portugueses. É duro ouvir isso, não é? É duro ouvir isso, né, portugueses? É triste também, não é? É triste em saber que vocês recebem menos ajuda do que os próprios imigrantes. É triste, né? Então vota direito. Beleza? Vota à direita, né? Melhor dizendo. Senão vocês vão acabar sendo marionete do Estado a vida inteira. E, sendo só, e fazendo o que você sabe de fazer melhor. Reclamando nos cafés, fumando pra caralho e não produzindo nada. Só blá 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 blá. blá. É doido ouvir isso, né? Mas é isso. É a vida. A vida é assim. Muito obrigado por você que ficou comigo aqui até agora. Assista aqui embaixo o, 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 o vídeo da, da reportagem da SIC. E um grande abraço para todos vocês. Meu Instagram também tá aqui embaixo, @figurmeo83. segue lá. Quem quiser me xingar, vai lá me xingar também. Quem quiser lá falar comigo, dar um agradecimento também, vai lá, deixa o seu like aí. E é isso, galera. Um grande abraço. O sol tá indo embora. Deixa eu trabalhar um pouco, né? Porque tem que trabalhar, né? Tem que produzir pra pagar as merdas que o presidente manda as pessoas fazerem aqui, beleza? Bora pagar o IVA. Falou.